família Longin, abrindo mais um vídeo pra vocês. Galera, tô no Novo México ainda. Tá frio, cara. De manhã, rapaz, bate um zero grau aqui. Muito frio. Mas fiz um café ali e vou acompanhar minha viagem aí, porque caminhão parado não dá dinheiro. Hã? Blim, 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 blim. Ó o Bruno. Ó o Bruno. Tá bonito, hein? Ó. Dormi de um outro caminhão 2021, cara. Zero. Conversei com o senhorzinho ali, ó. Só que ele é, a cor é preta, né? De noite não dá pra ver muito. Mas pensa num bruto. Olha ali. Zerado, cara. Zerado, zerado. A minha carga, como vocês podem ver aqui, é uns tubos que eu tô levando, né? Da Califórnia, São Francisco, para o Tennessee. É, são três dias e pouco de viagem. É, e vamos acompanhar comigo a viagem aí, beleza? Tô num posto tão grande aqui, ó. Tem mais de 500 vagas. Não achei nenhuma vaga pra dormir, cara. Agora são 5 da manhã, já começou a liberar a vaga aí, ó. Na hora que eu cheguei, não tinha. Beleza? Então vamos lá, eu fiz um cafezão aqui. Fiz um cafezão aqui. Vamos rochar o bambu aí, porque... Ó. Aô, chorado, hein? Vocês... Opa, olha, já ia segurar, galera. Olha, olha, olha o costume. Não tô segurando mais ali, hein? Não tô mais segurando. Meu filho comprou aqui o volante de madeira. Quando eu chegar em casa, vai estar lá pelo correio lá, beleza? Pra quem tem curiosidade de saber onde eu tô passando aqui, eu tô na cidade de Albuquerque, no Novo México. É uma cidade bem grande. Vamos rochar o bambu aí, beleza? Galera, o dia já amanheceu no Novo México e aqui já é a divisa pra mim entrar pro Texas. Você viu esse barulho? Esse barulho é quando sai o pneu fora ali, ó. Ele tem pra acordar o motorista e o motorista dormir. Então aqui, pra quem vem de lá pra cá, galera, tá vendo aí, ó? A galera entrando ali, tipo uma balança. Ali, todo mundo que entra no estado do Novo México tem que ter um permit. Por isso que a galera, os caminhões tá passando lá, ó. Tem que ter um permit pra entrar aí, beleza? Baratinho, tipo... Depende do tanto que você vai andar, né? Mas média de 20 dólares, 30 dólares. Se você tiver carregado, paga mais. Se tiver vazio, paga menos. Mas tem que ter um permit pra passar dentro do estado do Novo México. E eu tenho esse permit aqui, mas aqui eu já tô saindo dele, né? Beleza? E então, vai ter a placa aqui, bem-vindo ao Texas. E daqui pra lá, nós vamos ver um pouquinho de agricultura já. E já vai começando a ficar no verde as coisas. Tá vendo que aqui ainda tá seco? Mas já vocês vão ver coisa mais linda aí pra frente, que aqui é a Rota 40. E eu vou mostrando pra vocês aí. Beleza? Não tem pedágio, essa Rota 40. E muito boa pra andar, beleza, galera? Ó, galera, essa placa tá dizendo que nós estamos saindo do Novo México. E dizendo que não sempre e tal, né? E aqui na frente vai ter a placa bem-vinda ao Texas. Ali a placa do Texas aqui, ó. Já vou mostrar aqui. Olha que top aqui, galera, ó. Bem-vindo ao Texas. Beleza? A paisagem continua a mesma, ainda já vai mudar. Escuta o que eu tô te falando pra vocês. Tá vendo que tá tudo seco? Já vai mudar, que eu passei aqui, aí pra frente é lindo. Vamos passar a cidade de Amarillo, daqui a pouquinho. Tá uma hora aqui na frente, Amarillo, é no Texas. Ali já vai começar a ficar lindo ali. Ó, galera, passando, ó, gado no confinamento aí, tá vendo? Criando as vaquinhas, tudo confinado aí, ó. Tudo na ração, né? Uma vaquinha apretar. Estamos chegando na cidade de Amarillo. Olha que gigantesca a fazenda aí. Olha aí. Que coisa mais linda do mundo, hein? Tá vendo? Olha aí que ia mudando a paisagem aos poucos. Aqui já começa as fazendas de vaca, de gado, né? No confinamento. Uma vaquinha apretar. Top demais, né, galera? Tá vendo uma placa da churrascaria que tem aqui? Eu já comi nela. Outra vez que eu passar aqui com a minha esposa, eu vou parar ali. Ó, tá escrito ali free 72 onças de steak. É um bifão. Tipo assim, se você conseguir comer o bifão inteiro, você não paga. Você sai lá de graça. E até eu fiz um vídeo no YouTube aí, mas não sei o nome do vídeo que eu fiz na época. E tinha um senhor lá comendo e eu gravei. Então, tem que estar com muita fome, que o bife é zangado, galera. Mas quem come, quem é bom de garfo, consegue mandar ele pra dentro. Fica aqui na cidade de Amarillo, no Texas. Eu vou passar aqui na frente, vou mostrar pra vocês a churrascaria. Passei a churrascaria, ele tinha um caminhão passando do meu lado, não deu pra mostrar. Mas a churrascaria é top ali, eu já comi ali já. Agora aqui nós vamos começar a descer uma serra aí na frente. Detalhe, hein, o asfalto aqui tudo de concreto, cara. Olha que
né, que vai mudando o cenário, galera. Igual eu falei pra vocês, era desertão, já começa um trator agrícola ali, ó. Tá vendo o trator agrícola? Olha aí, já um mecanizadão na terra, na lavoura. Agora eu vou descer a serra aqui, ali embaixo, vocês vão ver, já vai estar tudo verde, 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 verde. Olha que top, tem uma área de descanso, né? Ventiladorzão aí na fazenda. Aí já sai lavoura aí, ó. De Oklahoma, saindo do Texas. Tá vendo a placa Oklahoma aí? Que top, né? E aqui no Oklahoma, que sempre passa na televisão e no jornal, que passa aqueles tornado e arranca casa. É por aqui, galera. Eu, hein? Mal tempo, tá bonito aqui hoje. Beleza? Eu parar aqui na frente pra você, pegar um lanche, que depois que eu saí lá, eu tô andando 6 horas e meia sem parar. Sem parar nenhuma vez, pra nada. E aqui vai ser a primeira parada. Ah, mas muito tempo sem ir no banheiro. Não, a gente, o número 1 a gente faz aqui nas garrafinhas e dá um jeito aqui, beleza? Mas agora vamos parar pra bacer e pegar comida aqui na frente. Vocês vão ver aí. Aqui já tem bastante lavoura aqui, viu? Uma vaquinha preta. Estou no estado do Oklahoma. Parei pra bacer o bruto. O diesel aqui agora tá considerado barato. Por quê? Porque na Califórnia eu cheguei a colocar 6,30 o galão. 6 dólares e 30 o galão. Aqui o galão tá 4,89, ó. Então tá menos de 1 dólar e pouco o galão, considerado barato para nós no Oklahoma. Tô enchendo os dois tanques. Só registra de um lado, vocês podem ver que aqui não tem, só tem a bomba, ó. Registra só de um lado lá. Não precisa ir lá dentro, porque pelo aplicativo eu ativo a bomba aqui e já cai direto o débito no meu cartão, beleza? Então não precisa ir lá dentro do posto. A carga vocês já viram aí, ó, esses tubos, né? Ó, o diâmetro do tubo, ele tá pra vocês verem, tá vendo? Isso aqui vem de outro país, não sei dizer o país que vem. Isso aqui é uma carguinha top, porque não precisa de lona, sabe? Marra faz parte, né? Mas não precisa de lona, então é uma carguinha considerada boa pra nós. Sobrou um espação aqui na frente, ó. Ó lá, já desarmou a bomba, deu quase 700 dólares. Não tava seco o tanque, beleza? Galera, essa mulher desceu desse Volvão branco, ó. Motorista, tá vendo? Top, hein? Placa do Canadá, ó. Placa do Canadá, esse Volvo branco que a mulher desceu. Esse aqui é a placa da Califórnia. Vou pegar um rango ali e continuar a viagem, né? Já tô cansado já, ó. 6 horas e meia cravada sem parar. 6 horas e 40 minutos. Primeira parada. Você acha que eu tô com fome ou não? Vou mandar ver hoje, hein? Hoje mandar eu vou tirar ver a barriga da miséria. Bater um ranguinho sentadinho aqui, né? Restaurante americano, olha que top. Bem americanizado aqui. Bateu um ranguinho, já eu mostro pra vocês a minha comidinha. Morrendo de fome, cara, e não aguento ver hambúrguer na minha frente mais. Então vou comer uma comidinha mais saudável. Agora eu vou deixar vocês com inveja do meu pratão, olha. A nossa chuleta do Brasil, bisteca, né? Hash brown, ovo, chamate gelado, servidos. Esse prato aqui vai sair média de 20 dólares, mais a caixinha, tá bom? Mas é uma comida saudável, né? Pelo menos mais próximo de saudável, né? Depois do rango, pegar um cafezinho. Pra aguentar o rojão, ó. Peguei o colombiano. Aqui saiu o expresso, viu, moçada? Aqui saiu o expresso, ó. Vê o bichinho sair pretinho, ó. Ah, garoto. Vou voltar pro bruto, né, galera? Dirigi mais... Quantas horas tem hoje ainda? Umas 4 horas e meia, 5 horas ainda. 4 horas. 4 horas e pouco pra andar hoje. Olha que caminhão bonito aqui, ó. Esses dois é os dois quadradão mais que segura preço aqui, ó. Esse preto é o W900 da Kenworth, placa Pennsylvania. E esse aqui é o Perebil, ó. Dois caminhões que mais segura preço aqui nos Estados Unidos, esses dois aí, galera. Esse tá no, na prancha, ó. Essa cor é regalada, né? Fala o que quiser, mas esse vermelhão sangue é bonito, moçada, ó. Pneu usado a zero. Tá levando umas máquinas doidas aí, ó. O meu tá ali. Ligar ele agora aqui, mandar bala. Mandar bala aqui. Caminhoneiro já viu, né? Não pode ficar parado. Carguinha top aqui, vou derrubar ela. Já tem outra agendada, hein? Minha nora já pegou outra ontem. É. Do Tennessee pra Flórida, pra Tampa.
sempre a gente carrega com duas cargas agendadas. Galera, vocês podem ver pato de posto? Olha o perebilzão aí, ó. Cor de ouro, dourado. Opa, pera aí, tchau, pera aí. Pera aí, tá com pressa. Quem tá com quem? Como é que é? Quem come com pressa come cru, né? Mais ou menos assim, né? Vamos lá então. Aí galera, se eu sair do meu caminhão um dia, se eu sair dele um dia, é esse aí que eu vou entrar, ó. E ó, a mulher tá dirigindo, ó. Ó. Ah, deixa nos comentários, galera. Paulo Landim, sair desse aqui um dia e montar num daquele aí. Hã? Vou até dar uma roncada pra vocês verem aqui, moçada. Chegou outra aí, ó. Trabalhando em dupla. E dois chofer. Vamos lá que nós tem chão pra andar, moçada. Passando por dentro da cidade pra pegar a pista que vem sair, olha aí. Aqui é a corte, ó. O fórum. Olha o símbolo aí, ó. Olha o símbolo. Hã? Sai com a farda. Tá com a farda, viu? Não é touro, que eu esqueci o nome agora, cara. Deixa nos comentários, Putz, é da natureza ali, esqueci o nome daquele ali. Entendeu? Não é boi, não é nada, é da natureza. Agora esqueci o nome, vocês vão deixar no comentário pra mim aí. Uma vaquinha preta. Galera, a noite tá chegando. Eu tô saindo do estado aqui, entrando em outro, ó. Saí de Oklahoma e entrando no estado de Arkansas, olha aí. O símbolo ali é uma folha, tá dizendo que a natureza prevalece aqui. Como vocês podem ver aqui, já tá tudo verdinho. Igual eu falei pra vocês, no começo do vídeo era deserto, foi mudando aos poucos. Eu fui filmando cada pouquinho. E aqui nós já estamos nas florestas, ó. Aqui é porque nevou, mas já tá saindo os brotos nas árvores aí. Daqui uns dias aqui já tá tudo verdinho aí, ó. Já, como eu disse no começo do vídeo, começa de noite e termina de noite. Agora são 8:30 da noite. Eu comecei 5 da manhã. Eu andei 1h20 na emergência. Eu fiz 1.300 km hoje. Cansado. Por que que eu andei 1h20 na emergência? Porque senão não dá tempo de eu descarregar amanhã. E eu tenho que descarregar amanhã e carregar outra. E eu tô longe da outra ainda. E a outra só recebe até 1 da tarde. Então eu vou ficando por aqui, galera. Eu tô no Arkansas. E amanhã nós derruba no Tennessee, que é o próximo estado aqui. E parte pra alegria, parte pra casa. Deixa aí, inscreve no canal. Chegando aos 500 mil seguidores, segue a nossa página no Face aí, ó, tá bombando lá. Fui!